Mais um vídeo polêmico aí, beleza, a respeito do Winston, certo? Afinal, o Winston é bom, é ruim, ele afunda, ele, enfim, prejudica o time. E a resposta é não, galera, não, o Winston ele não afunda. O Winston ele é aquele famoso herói 880, certo? É o mesmo caso do Zenyatta, do Lúcio, eu sempre cito esses heróis aqui, porque é basicamente isso, Zenyatta, Lúcio, Winston é 880. Beleza, ou eles afundam, ou eles jogam muito. Eles podem jogar até bem, assim, normal. Beleza, mas o Winston, na minha opinião, certo? Essa é a minha opinião, não é verdade absoluta, certo? Que eu não sou, como eu sempre falo, que eu não sou expert no jogo nem nada. Mas o Winston, pra mim, é o tanque mais difícil de se jogar, certo? É um dos heróis mais difíceis de jogar no jogo. Beleza. Ah, por que, Zorak? Tá, as habilidades dele são simples e tal. Então, galera, a mesma coisa do Zenyatta, puro posicionamento, saber o que fazer, beleza? Eu vejo muitos Winstons pulando em cima do time adversário, botando a barreira, chegando pra trás, dando dano. Aquela mesma história de sempre, fazendo as coisas sozinho. O Winston simplesmente vai ser aniquilado, assim, beleza? O Winston, primeiramente, é um dos meus heróis favoritos do jogo. Acho que ele tá no meu top 5 ali, certo? Só vou deixando claro isso. O Winston, ele tem uma hitbox bem grande, beleza? É tipo Torb e a Orisa, só que a Orisa você tem que mirar um pouco pra cima pra poder acertar ali na cabeça dela. O Winston e o Torb, se vocês mirarem basicamente pra frente, um pouquinho pra cima só, você já acerta a cabeça dele, beleza? Então ele é um alvo muito fácil pros Reapers ali, certo? Como todo mundo sabe, beleza? Então, cara, você tem que saber se posicionar certo, essa é a primeira coisa, certo? E a segunda é o maior problema de todos. O Winston, ele depende completamente do time dele, completamente. Ele, cara, ele depende da cura. Se não tiver cura, meu irmão já era, beleza? Porque ele é um herói que necessita de cura. Tem uns heróis que não necessitam tanto e tem uns heróis que necessitam muito, que é o caso do Winston. Se não tiver uma cura boa no time, fica complicado jogar com ele, beleza? Porque o Winston, ele não dá muito dano, certo? Eu jogo com o Winston da seguinte forma: eu espero o DPS dar um danozinho lá e eu pulo lá, já chego com um soco, porque quando o Winston ele cai, a maioria já sabe disso, mas enfim, pode ter gente que não saiba, então é melhor falar, beleza? O Winston, quando ele cai, ele pula, quando ele cai, ele dá dano, beleza? Então se você pular, na hora que você cair, você já tá dando dano, beleza? Só por você cair perto do cara, você já dá dano nele. Então o que que você faz? Você dá um soco no cara, beleza? E eu acho que quando você cai e dá dano, você deve dar uns 30 de dano, beleza? Mais o soco, aí você dá mais 30. Você dá 60 de dano só indo pra cima do cara, beleza? Eu acho, eu não tenho certeza, que a Blizzard já atualizou o jogo recentemente. Não sei se ela nerfou o Winston e tal. Mas enfim, se você cair perto do cara, dá mais um soco, você dá 60 de dano nele. E mais um choquezinho ali, cara, você dá quase 100. Ou dá 100 já, nessa brincadeira toda. Mas como eu falei, eu não sou nenhum expert de Winston, beleza? Eu não sou pro de Winston, eu não jogo tão bem assim de Winston, certo? Vou até treinar pra poder trazer mais gameplays aqui pra vocês, porque é um herói que eu gosto muito, só não tenho muito tempo pra jogar com ele, beleza? Mas eu só vim tirar essa dúvida mesmo, beleza? Se o Winston é bom ou ruim, beleza? E ele, é excelente, excelente mesmo. Mas é aquilo que eu falei pra vocês, galera. É um cara que não sabe o que fazer com o Winston, fica complicado, beleza? Pessoal ali do elo mais baixo, entende? Ouro, não vai simplesmente afundar, certo? Então é basicamente isso aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like pra poder fortalecer, certo? Até a próxima, valeu e tchau, tchau.